omnes sancti sancte Dei, ora et pro nobis. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, Santa Cecília, hoje celebrada pela Igreja, é considerada padroeira dos músicos, nesse dia 22 de novembro. É com grande alegria, então, que celebramos essa grande santa que cantou muitos louvores a Deus, não somente com a sua voz e com seu dom musical, mas com a sua própria vida. A sua vida foi uma canção de louvor a Deus, e é por isso que hoje nós lembramos dela com tanto carinho. Provavelmente ela viveu entre o século II e III, não se tem certeza. Apenas se sabe que no século IV já havia uma igreja dedicada a ela e que no século V havia muita devoção a Santa Cecília. Conta a sua história que Santa Cecília era uma mulher muito bela e também uma mulher nobre. Mesmo sendo de pais pagãos, ela se converte ao cristianismo e consagra a sua castidade a Jesus Cristo, tendo a ele como seu único esposo. Os seus pais, não concordando com a sua decisão, deram-lhe em casamento a um jovem chamado Valeriano. Esse jovem era também da nobreza. Na noite de núpcias, ela revelou ao seu marido o seu voto de castidade e a sua real pertença a Jesus Cristo. Valeriano também era pagão, não compreendeu muito bem o que aquilo queria dizer, mas a respeitou, porém pediu um sinal. Santa Cecília havia dito que havia feito um voto de castidade e que um anjo aguardava para que ela cumprisse aquele voto. Então Valeriano pediu a graça de ver o anjo. Se ele visse o anjo, ele de fato acreditaria que ela tinha feito este voto de castidade e que este voto era real. Uma vez chegando em casa, Valeriano encontra Santa Cecília em oração, e ao lado dela ele vê um grande anjo com duas coroas em suas mãos. Uma coroa ele coloca sobre a cabeça de Cecília e a outra ele entrega a Valeriano. Depois ele compreende que era a coroa do martírio. Valeriano, vendo o sinal pedido, se converte também ao cristianismo, tornando-se um fervoroso cristão, junto com seu irmão Tibúrcio. Valeriano e seu irmão Tibúrcio foram denunciados como cristãos. Foram presos e condenados à morte. Morreram entregando a vida por Jesus Cristo. Santa Cecília fez recolher o corpo dos dois e o sepultou numa sepultura cristã. Por causa disso, também foi denunciada como cristã e foi presa. E diante do seu julgamento, o prefeito da cidade diz que tem poder de vida e de morte sobre ela, e ela responde assim: é falso, porque podes dar-me a morte, mas não podes me dar a vida. Diante da sua firme decisão de não negar a sua fé em Jesus Cristo, ela foi condenada a morrer asfixiada numa câmara de ar quente. Dentro da câmara, ela começa a louvar a Deus e bendizer com cânticos espirituais. Essa condenação não lhe trouxe a morte, por isso depois foi novamente condenada agora a ser decapitada. Santa Cecília foi sepultada nas catacumbas de São Calixto, próximo às catacumbas dos papas. No palácio onde ela vivia foi construída uma grande basílica, a Basílica de Santa Cecília. A sua devoção tornou-se grande e muitos celebravam a santa que cantava louvores a Deus, e por isso ela é tida hoje como a padroeira dos músicos. Vamos hoje então nos colocar em oração por todos aqueles que cantam louvores a Deus, por todos os músicos de Deus, para que pela intercessão de Santa Cecília possam de fato tornar a sua música uma música de louvor a Deus, não uma música de louvor a si mesmo, para que a música, que é um poderoso instrumento de evangelização, seja de fato para Deus. Então rezemos pelos nossos irmãos que exercem esse tão belo e tão precioso ministério da música. Senhor Jesus, nesse dia em que celebramos Santa Cecília, padroeira dos músicos, queremos humildemente nos colocar na Tua presença e suplicar a Tua unção, Senhor, para todos os nossos irmãos e irmãs que se dedicam à música sacra, que se dedicam a cantar os Teus louvores, todos aqueles, Senhor, que tocam algum instrumento.
Pedimos, Senhor, que toda a música seja para o louvor a Deus e que através da música muitas pessoas possam descobrir o valor da beleza e o teu grande amor. Pedimos, Senhor, que toda a unção seja derramada sobre os músicos católicos cristãos. Pedimos que, pela intercessão de Santa Cecília, sejam livres de toda vaidade, sejam livres de toda tentação e sejam de fato instrumentos nas mãos do Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Santa Cecília, padroeira dos músicos, rogai por nós.